africaine. Nous sommes là aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est un jour que nous, on a pris ça sérieux parce que il y a des frères et sœurs qui étaient morts dans la mer Méditerranée. Donc c'est pour ça qu'on est là, pour jeter cette bouquet de fleurs en mémoire de tous les frères et sœurs africaines qui ont disparu dans la mer Méditerranée. On est devant la mer du Nord. L'autre côté, c'est Angleterre. Et cet côté-là, je suis dans le côté français. Je suis en France. Donc vous pouvez constater que je suis en France. Et je tourne l'autre côté, c'est côté Angleterre. Premièrement, c'est de Guinée-Bissau. Importante gesto que non facile. Mbili non quadro di panafricanismo. Fabia, un faz parte de uma grande organização panafricana. A nós não pode permitir de maneira nenhuma. Para irmãos africanos na desaparecer na mar Mediterrâneo, onde é que gente na abandona o continente, na abandona a África, na toma risco enorme. Gente na toma risco enorme. Africanos na morrer. E que tem nenhuma reação de dirigentes africanos. E que é aceitável. A nós, como panafricanistas, nunca pude permitir aquilo, nunca pude aceitar aquilo. Não toma decisão. A mim, com outros colegas, a mim que estão um bocado mais perto a mar do norte, ali, a relação com outros minha colega, em cabine de responsabilidade de poder fazer. Outros fazer aqueles que estão em outras zonas de França, que é próxima de mar, é fazer a mim entender como é, não deveria fazer minha parte. Donc j'assume ma responsabilité dans cette démarche. Aujourd'hui, on va jeter ce bouquet de fleurs à la mémoire de tous les frères et sœurs africains qui étaient disparus dans la mer Méditerranée, comme ici dans la mer du Nord. Notre décision d'entrer les fleurs dans la mar, Fabien, nous sommes les frères de la mar du Nord. É marca bom hoje ali, mangas de irmãos africanos desaparecem ali, que não tentam atravessar para o outro lado, para a Inglaterra. Então, portanto, não tem esse buquê de flor para a memória de tudo que homens e mulheres africanos que abandonam o continente, que entendem como realmente a única solução para poder sobreviver e de tomar risco de atravessar é marca no nosso vida, nas condições que é mar, quer parte mediterrâneo, isso ali na mar do norte, e tá giro. Para aquilo, para a memória de nós irmãos africanos, na ba entrega mar, é coroa de flor, para memorizar semi-mor. Vou acompanhar comigo, vou partilhar vídeo, é très importante esse gesto. Meus irmãos africanos, acabei de tomar a decisão de fazer este gesto porque é necessário, é importante os africanos, nós africanos, principalmente subsaarianos, temos estado a viver situações extremamente perigosas, com muita dificuldade. Hoje o nosso continente transformou-se num continente onde os africanos não é capaz de ter uma vida melhor. Por isso, tomamos a decisão de trazer esta flor para entregar o Mar do Norte à memória de todos os irmãos africanos que desapareceram no mar Mediterrâneo, como aqui neste o Mar do Norte que separa a França e a Inglaterra. No outro lado é a Inglaterra. E aqui é a França. Chers frères et sœurs africains, nós somos aujourd'hui devant la mer du Nord. Ça nous fait pitié.
ça nous fait pitié de voir des frères et sœurs africains qui ont disparu dans cette mer, qui ont disparu dans la mer Méditerranée. Donc ça nous choque. Ce n'est pas possible que le continent africain soit subi des situations qu'on a confrontées notre peuple. Tout ça, c'est à cause des dirigeants africains. C'est à cause des dirigeants africains. On ne va pas accepter qu'une africaine soit disparue dans la mer parce qu'il cherche une vie meilleure pour sa famille. C'est à cause de ça qui nous a amené ici. Nous sommes là pour une initiative comme une activiste panafricaine internationale, avec tous les panafricains aujourd'hui qu'on a engagés dans ce combat, dans cette lutte pour libérer l'Afrique de tous les malheurs qui ne vont pas à l'encontre des peuples africains. Nier monsieur de Guinée-Bissau, manière que bon oya, et geste que nous avons facile, il a dit ça nous triste. Il a dit ça nous triste, parce que propre nos continents à os, il a dit que nous avons le pouvoir, que nous avons le frente de nos nations. Et qu'il a testé, n'a tenu conséquences pour cada un Africain. Et pour cada un son de nous, que tu as défini respectif pays d'origine. Por exemplo, na Papiabos, caso de minha país, que Guiné-Bissau, a nós nunca pude permitir de maneira nenhuma, em qualquer parte da África, ter gentes que está a serviço do Ocidente, gentes que está a ser serviço próprio de uma força oculta, gentes que introduzido no país, na governação do país, gentes que subentido até ao mais alto cargo de uma nação, gentes que não fazem mal ao povo, gente que está suta, que está rapta, que está violenta. Guineense, não tem que ter consciência de como é. E chega a altura de a nós próprios não tomar decisão a nosso destino. África precisa de a nós tudo. Em conjunto, não tomar decisão de libertar a África de uma vez para sempre. É gesto que não vim fazer, não vim ler um quadro de panafricanismo. Como você diz? A mim, como sendo o guineense de origem, faço parte de uma grande organização, que uma família de panafricanistas, a OSS, que tem estado na levanta voz, que tem estado na perturba mangas de dirigentes africanos, para mal que tem estado na comitê próprio na África, que faz com que mangas de nós irmãos a OSS tem estado seu destino é na entrega mar. É mar que bom olhar ali, e mar de norte. É mar, mangas de nós irmãos africanos desaparecem na mar. Aqueles que tentam cambar para ir para a Inglaterra. Botando uma hora mais ou menos, ou 40 minutos, outro lado lá, Inglaterra. É lá onde é que está nele, e França, minha irmãos. Então, para aquilo, eu pedi tudo os irmãos guineenses. Não teve privilégio de ir à Ilha de Malta, na Lavalette, onde é que está hoje, no irmãos guineenses, que atravessa o mar Mediterrâneo, que está preso num centro que está a ficar na Lavalette, na capital de Ilha Malta. Não tem o privilégio de chegar à Grécia. Onde não, outros irmãos que estão lá na Grécia. É que manda, na pedir é nova autoridade que não vem, novo governo que não vem na Guiné-Bissau. Pede paciência, pede ubi. Questão de imigração próprio de cidadãos guineenses que está espalhado no mundo fora, que tem estado na vive num enorme sofrimento, que tem estado na vive num sacrifício enorme, que dificuldade na integração. No trabalho nunca não fácil na base, nem de populismo, nem de propaganda. Não, a nós não temos consciência naquilo que está a falar de fim de um povo, um continente. E portanto, não vim-lhe num quadro de panafricanista. Então, aquilo que te ensino a nós, não olha o que acontece realmente na Grécia, dia 13. Onde aqui desaparece 78 de cidadãos, manga deles é africano, com outras nacionalidades. E a nós nunca pude permitir de maneira nenhuma. A mim, como sendo um panafricanista, nunca te senti bem, sinta na minha casa. Não faz quase uma hora e meia de autostrada para poder vir ter contato com a natureza, com o mar do norte. Pantice é buquê de flor, pampula a memória de nós irmãos africanos que desaparecem no mar Mediterrâneo, ali no mar do norte.
em Mar do Norte, mangas de irmãos desaparecidos. Mangas de não irmãos, homens, mulheres, crianças, esse corpo acaba de da costa, de que nem precisamente na praia ali de norte, bom, olha, na zona de Dunkerque, manga de corpos de africano encontrado ali no espaço que bom, olha, né? A mim, como sendo um africano, como sendo um panafricanista, nunca pude permitir de maneira nenhuma essa situação continuar. É tudo e derivado mal política que tem estado implementado no nosso continente e na África, que tem estado na isola e na face mal, tudo africano, sem exceção. Política que cá está implementada a encontro próprio de cidadãos africanos ou de povos africanos, mas política que tem estado na servir organizações internacionais ocultas, que a OSCE tem estado na representando no país forçosamente. Por exemplo, caso de Umaru Sissoko Embalo, cabe sempre na continuar a combatir. Na combatir na todo sentido, na todo aspecto. Então, portanto, a nós não consciente, nem ação de panafricanismo, a nós não consciente, quem que inimigo da África, quem que inimigo de nos países de origem. Então, portanto, nunca pude seta, gente suma ba Umaru Sissoko, fica frente de nossa nação. Nada mais, um exemplo que é que passa é dias. Forte tristeza, forte vergonha para a África, para cada um africano. A boca não é juvim, a boca é guineense. E vergonha para a boca. E vergonha para aqueles que não vêm juvim depois. Vou ter paciência, vou partilhar vídeo para ver esse sentimento de no povo, de no continente que está em causa. E vida de africanos que está em causa. Não opta, faço vídeo para poder chegar no irmãos de Guiné. É mensagem. Porque toma risco de imigrar, suma aqueles que estão na Tunísia, que não buscam caminho para chegar à Europa, e não tenta atravessar o mar Mediterrâneo. Aqueles que estão na Líbia, que a mim teve privilégio na plena guerra que a Líbia confronta, em 2017, desloca a Líbia para inteirar de situações de nós irmãos. De próprio que minha integridade física, minha vida, pude estar em causa num país que estava em condições de receber qualquer alguém. Mas não toma risco, para mim, não te indico, mas a hora que não encarna espírito panafricanista, risco que não tem que tomar, nunca pude ouvir que uma nova vida está em causa, não. Continente que África, africanos que não é irmãos, a nós como sendo africano, a nós filho de Guiné, que não mames não para participar na liberta no país, currico colon na altura, jogos de escravatura. Então, portanto, a nós se consciente de que é que nós estamos a fazer. Não está a fazer essa questão nem de populismo ou de propaganda, ou de tal hotel gostar de nós, ou gente simpatizar com nós, não. Esse é um trabalho de consciencialização de sociedade de forma geral, na tudo o que é que tem a ver próprio com a África, na repetibos. É dias que é que passa e triste. Não há 5 dirigentes africanos, presidente de África do Sul, presidente de Ilhas Comores, presidente de Senegal, que mais três presidentes que nunca recorda, nunca toma nota bem de ser coisa, para ver tanto fica chocado, um deles tudo pega vela na Ucrânia, onde é que ela leva vela, passinho de vela, para mostrar como realmente está solidário com que povo que não morre na Ucrânia. Mas que dirigentes, começando de Macky Sall, que é um criminoso, Macky Sall e um sanguinário, Macky Sall e um ditador, Macky Sall tem que punido para o povo senegalês, mas que com uma forma severa, Macky Sall que pode dissado para ter paz, Umaru Sissoko que pode permitido ter paz, minha irmãos, fora Nyasimbe Yadema, presidente de Togo que pode dissado ter paz, Alassane Ouattara de Côte d'Ivoire que pode permitido Paitene Page, Patrice Talon de Benin, e que pude permitido Paitene Page, Mohamed Bazoum de Niger, e que pude permitido Paitene Page, presidente da República Democrática de Congo, que se nome saí na memória, que pude permitido para ir ter Tshisekedi, voilà. E Tshisekedi que pode permitido para ir ter paz. Então, portanto, e conjunto Denis Sassou Nguesso de Congo Brazzaville,
que podia permitir o país ter paz? Paul Biá de Camarões, que podia permitir o país ter paz? Onde é que é essa? Então, portanto, tudo é nomes que cita ali e de gente altamente perigoso que está na África, que tem estado na respeita de direitos humanos, direitos africanos, e gente que está num jogo sujo, um jogo oculta, gente que está na governa, outros mais de 40 e tal anos, uma Paul Biá, na Camarões. Então, portanto, a nós não tem que ter consciência de não ação e de não intervenção de que é que a nós não mistura realmente para no continente. Ah, na fala boa, como que dirigentes pega vela, onde que vai para mostrar como irmãos, irmãos entre guimê, entre aspas, ucranianos que morreram aqui em guerra, que eles próprios é confrontar entre eles, com o russo, eles entendem como a vida de que eles têm mais valor do que vidas de africanos. Não é de bolso um exemplo. Paul Kagame, que a nós não consideramos um ditador, um criminoso, que criou um movimento que está chamado M21, na Norte Kivu, que fica na República Democrática de Congo. Desde que chega a poder ter a os 5 milhões de congoleses de República Democrática de Congo, que assassinado para uma guerra, semblando uma guerra que está fazendo sentido. De que ainda aproveita de todos os recursos de que país, de República Democrática de Congo, e na construir esse país que é. E mesmo jogada com uma Rússia, socou em balo, misti faci na Guiné-Bissau. Não cana permitir, e misti faci através de Macky Sall, um jogo que está na Juba. Então, portanto, minha irmã, aquilo que te ensino a ali na Mar do Norte, não tem nem como. Não dividi ali na Mar do Norte, que se para entre Inglaterra e França, para fazer a mensagem chega. Não é irmãos que desaparece na mar Mediterrâneo, onde que e tem um número enorme de mortos. Há anos que não é irmãos africanos na travessa naqui canal, naqui zona, naqui mar Mediterrâneo, onde que tem desaparecimento de crianças, de mulheres grávidas, de homens, e que é aceitável. E que é aceitável. Não pedir tudo guineense para que toma é via de imigração de forma. Para que nenhum guineense toma via de imigração de forma. A mim consciente em Sibicuma, e tem guineenses que desaparecem na mar Mediterrâneo, na papia boa de guineense de Guiné-Bissau, onde é a mim originário. Não irmãos de Guiné-Bissau, desaparecem na mar Mediterrâneo, na parte de Ilha Malta e de Grécia, zona de Mediterrâneo. E ali na mar do Norte, nunca tem conhecimento sobre irmãos que desaparecem de Guiné-Bissau. Mas de Neymar, que bom olha, que se para Inglaterra e aqui outro lado, a mim está na parte ali de França. Então, irmãos, não pedi tudo no irmãos de Guiné-Bissau. Vou fazer uso, vou partilhar vídeo para poder ajudar a consciencializar no irmãos na Guiné-Bissau, para que é tomar risco de imigração, é poder ficar no deserto de Sahara, risco enorme que instabilidade na zona de Sahel, que aos países de Sahel têm estado na confronta, e não é irmãos para que tomar risco de atravessar mar Mediterrâneo, isso é para que tomar risco de vir atravessar é mar onde é que água e muito frio que separa a França que a Inglaterra. Para ver é mar que bom olha ali, e água e frio, e é água que é mar que vai ter países escandinavos. Então, água muito frio que está permitindo por existir que o tempo dentro dele que pode causar o próprio hipotermia, que pode pôr bovida em causa. Então, nós que filho de Guiné, bem-lhe, não repeti, no quadro de panafricanismo, se uma coisa bem, vídeo que não produzi nem precisa de aumento, está na passa na canal de No Hermonses panafricanista, onde aqui não sai que legenda para poder chegar consciencializar No Hermonses de Guiné-Bissau de que toma risco de atravessar mar Mediterrâneo, suma ali na mar do Norte. E outra informação que me estive aproveitar passa, não é preciso aumento, é que não reproduzi um vídeo que não utiliza na TikTok. Não tem estado não utilizar duas redes sociais para poder fazer mensagem chega a tudo no irmãos na Guiné-Bissau. Mensagem que não me se chega a voz e de falar voz e tem a ver com a alimentação própria de no irmãos guineenses que não vive na Guiné-Bissau.
guineenses para tomar atenção não na piribosa. Mangas de nós irmãos na consumir carne, carne de cachorro, para via derivado de alguns cidadãos estrangeiros que têm estado na panha cachorros de gente, e na matar cachorros, de que na cortar carnes de cachorros, e na mistura, para dar quantidade que carne de vaca, para poder vender mangas de nós irmãos na restaurantes na Guiné. Outros, esses que estão vindo comidas na feira, gente na Guiné na consumir carne de cachorro misturado com carne de vaca, sim, é cada conta de que é na consumir. Então, tem estado na parte vários sintomas na Guiné-Bissau, na que tem a ver de consumo de certas alimentações que cá a propriedade própria para ser humano consumir, para via, e que é derivado da alimentação ideal próprio para nós, irmãos. Para aquilo, não pedi voz, tudo a voz que não acompanha é direto, não é preciso momento. Para falar voz, como vou partilhar direto e tem essa importância. E tem essa importância para ver de quê? Para poder dissuadir nos irmãos que misti realmente tomar risco via de imigração, por exemplo, tomar risco que pode vir acabar na praia Somali. Que seu corpo pode vir olhado na praia Somali. É praia que bom olhar, mangas de corpos de africano. Fica dentro da praia como nós. Essa é uma praia que tem uma extensão mais de 15 ou 20 km de extensão. Então, portanto, para que nós irmãos tomem risco de imigração para atravessar o mar Mediterrâneo. Então, portanto, aquilo que eu te ensino, não vim largar é buquê de flor, a memória de tudo que homens, que mulheres e crianças africanos que desaparece na mar Mediterrâneo. Não fácil na base de consciência panafricanista, que nós não cedo, uma organização que me faz parte, cada um de nós irmãos africanos faz intervenção na diferentes idiomas, diferentes línguas, que cada quem pode chegar a mensagem a nosso povo. Então, portanto, nós temos mais de 50 e tal irmãos africanos, outros fazem na Swahili, outros fazem na língua que podia atingir seu povo para poder consciencializar todos nós irmãos africanos nos respectivos países para que tome risco de imigração forçosa que pode pôr a integridade da vida em causa de que pode vir acabar numa praia de que ninguém que pode identificar o corpo, ninguém que pode se ver para ver que manda o corpo acaba de vir da costa de maneira que não olha. Que buquê de flor que não pula e a memória de todos os africanos, homens e mulheres, crianças que desaparecem ali na mar do norte e suma na mar Mediterrâneo. Para que ela não pedir tudo nós irmãos, a memória de que nós irmãos, vou fazer um gesto, vou partilhar o vídeo para poder outros irmãos poder ter noção de como a imigração a nós e o alto risco. Ali na Europa, nós tudo nós dificuldade que todos nós irmãos africanos têm estado na confrontar aquele dia a dia. Europa, a nós, vive situações com muita dificuldade. Integração a nós na Europa, e que assim tão fácil. E que assim tão fácil, meu irmão. E não exige tio responsabilidade para quem que está vivendo a nós ali na Europa, quem que está vivendo na diáspora, e tio responsabilidade a nós que paira na ombra de cada cidadão guineense, suma africano, dificuldades que nós atravessamos dia a dia, minha irmã. E para aquilo, pensa a imagem que nós mostramos ali na Mar do Norte, onde nós estamos na praia, ali de zona de Dunkerque, de maneira que nós olha, no norte de França, ali que fim de França, onde nós estamos nele, e ponta que separa França e Inglaterra. É lá do que nós olha. E França. E outro lado se vira para ali, onde é que mar, onde é que Bocana conseguiu olhar fim, que outro lado, Inglaterra. A partir de ali, ali que o território de França acaba, é outra parte que fica lá, que é mar do norte e águas internacionais que separa Reino Unido ou Ilhas Britânicas que separa República Francesa. Minha irmã de Guiné, vou fazer uso de vídeo. Para poder desbloquear a página que tem estado na censurado derivado ações que não tem estado na fazer na panafricanista
Então, aquilo tem estado na censura, página, aquilo tudo, página, por ter evolução, de poder chegar a mensagem a tudo no irmãos africano e suma de Guiné-Bissau. Para aquilo não na para ali, não na fala, tudo vos que não acompanha é direto e tudo vos que acompanhar, não na fala, bom, muito obrigado, vou continuar a acompanhar na intervenção, na página, para ver. Não há só um cana para ali, ora que alguém mexe com a África, ora que africanos mexeram com ele, e porque vou mexer comigo, vou mexer com a boca na Jubim, vou mexer com um africano que na Jubim, vídeo de post. Então, portanto, a África tem que papiar não só voz, a África tem que papiar não só voz, e a única forma de a nós não poder superar tudo o mal que há séculos e séculos não tem estado na submetido ele. E não gerações de nós que podem permitir aquilo a mais. E para ver aquilo cá, nós não podemos fazer um ativismo pan-africano. Não se vê qual que risco que tem, não se vê qual que confronto que está levando aquele com suma dirigentes africanos que pertencem próprio no país. E suma aqueles próprios que não combatem no país, suma sanguinário e criminoso de Umaru Sissoko Embalo, caos, não, a nós não tem que fazer tudo por tudo para tirar no poder na Guiné, para ver um alguém que até representa a dignidade de homens e mulheres que combatem na liberdade África. Para quem que sabe, para quem que tem conhecimento, e sabe como Amílcar Cabral e fundador de pan-africanismo. E a mim, como sendo filho de dois combatentes de liberdade da pátria, legítimo, tem a obrigação de seguir uma linha de Amílcar Cabral e de pan-africanismo e uma linha de verdadeiros patriotas. Minha irmã, se não ficar para ali, vou fazer uso de nossa intervenção, vou fazer um vídeo para chegar Umaru Sissoko Embalo, para chegar outros irmãos africanos para poder saber como a nós, no trabalho no pan-africanismo, não toma decisão de pôr nossa vida em peril, de pôr nossa vida em dificuldade, em perigo, a prol próprio de África e de nosso país. Para Deus abençoar a África e abençoar Guiné-Bissau. Bom, muito obrigado para o estudo que acompanha é direto.